La Asamblea escuchará ahora el discurso del Excelentísimo Señor José Mario Vaz, Presidente de la República de Guinea-Bissau. Pido a protocolo que acompañe a Su Excelencia al estrado. En nombre de la Asamblea General, tengo el honor de dar la bienvenida a las Naciones Unidas al excelentísimo señor Mario Vaz, presidente de la República de Guinea-Bissau, a quien invito a dirigirse a la Asamblea. Tiene usted la palabra, Excelencia. Senhora Presidente, Excelências, Senhores Chefes de Estado e de Governo, Senhor Secretário-Geral, Minhas Senhoras e Meus Senhores, em primeiro lugar, gostaria de dirigir as minhas primeiras palavras a Vossa Excelência Senhora Maria Fernanda Espinosa Garcês, felicitando-a pela sua eleição como Presidente da 73 Sessão da Assembleia Geral das Nações Unidas. Aseguro-lhe, Sra. Presidente, de que pode contar com a total cooperação do meu país, a Guiné-Bissau, no exercício das suas funções. Senhora Presidente, permita-me agradecer ao seu antecessor, o Sr. Miroslav Laskak, pelo excelente trabalho realizado durante o seu mandato. Gostaria, igualmente, de realçar o trabalho que está a ser feito pelo atual Secretário-Geral, Sr. Engenheiro António Guterres, pela forma inovadora como tem liderado o Secretariado, o novo impulso que tem dado a organização a fim de melhor enfrentar os desafios globais, reforçando assim o multilateralismo. Com efeito, a sua visão do papel unificador da nossa organização, da afirmação e aplicação dos princípios contidos na carta e da responsabilidade coletiva que cabe a todos os estados membros no estabelecimento de uma paz global duradoura reforça a nossa convicção de que sob sua liderança as nações unidas estarão melhor preparadas e capazes de contribuir nos próximos anos para o advento do mundo mais justo e equitativo. Senhora Presidente, No dia 24 de setembro, foi celebrado o centenário do presidente Nelson Mandela, Madiba. Foi uma oportunidade para refletirmos sobre a vida e obra deste grande humanista, o ex-presidente sul-africano, que foi um exemplo de coragem, de abnegação e de tolerância. Mandela lutou pela liberdade, justiça, democracia e por uma sociedade onde todas as pessoas possam viver juntas em igualdade e harmonia. Uma grande lição que deve continuar a servir de, frente, de, a servir de fonte de inspiração para nós e para gerações vindouras. Senhora Presidente, Excelências, Srs. Chefes de Estado e de Governo, no seu último relatório sobre as atividades da organização, o Secretário-Geral recorda-nos de que, para muitos povos, a paz ainda é um objetivo difícil de alcançar. Como dizia o saudoso Kofi Annan, a paz é um sonho pendurado. De facto, muitos conflitos persistem no mundo e muitas pessoas continuam a sofrer os estragos da guerra, muitas mortes, incluindo crianças e milhões de pessoas que são forçadas a abandonarem as suas casas, as suas cidades, deixando parte da família e os seus pertences conquistados com o trabalho de uma vida em busca de asilo. Não podemos ficar indiferentes a tanto sofrimento e desespero de milhares de pessoas, entre as quais crianças em busca de proteção e asilo, principalmente na Europa. A situação na Palestina, bem como do Iêmen e da Síria, continuam a ser uma fonte de grande preocupação pela comunidade internacional no continente africano. Subsistem tensões internas. Atividades de grupos terroristas, particularmente no Sahel, e que estão a semear o medo no seio da população e impedir que os respectivos governos se concentrem nas questões de desenvolvimento e criação de melhores condições de vida para os seus cidadãos. As alterações climáticas têm causado secas e inundações. Cada vez mais frequentes em várias partes do globo. Um grande número de países insulares é confrontado aos riscos de desaparecimento por causa da elevação do nível do mar. Estes desafios exigem de todos nós esforços, novas atitudes e comportamentos mais responsáveis, sobretudo o respeito escrupuloso. Pelos compromissos decorrentes do Acordo de Paris. Senhora Presidente, acredito que todos nós temos uma obrigação face à Carta das Nações Unidas, que subscrevemos e que devemos respeitar, seja em que circunstâncias forem, porque os princípios contidos nela servem de fundamento e base de uma ordem mundial assente em regras. Nomeadamente, o princípio da resolução pacífica dos diferentes, a não ingerência nos assuntos internos de outros países e multilateralismo como pedra angular para a construção de paz e seguranças internacionais. Vivemos numa aldeia global onde todos são responsáveis, não apenas pelo que acontece no seu próprio território. Mas, dada a interdependência dos países, as políticas nacionais de uns podem afetar gravemente todos os outros, o que exige uma responsabilidade partilhada. A este propósito, não posso deixar de referir a questão da reforma do Conselho de Segurança, nomeadamente a melhor representação do continente africano com vista. Ao reforço da legitimidade deste órgão principal das Nações Unidas. Senhora Presidente, Excelências, Senhores Chefes de Estado e do Governo, Minhas Senhoras e Meus Senhores, queria aproveitar esta magna Assembleia para partilhar de forma sucinta o estado da atual situação política na Guiné-Bissau, bem como os resultados alcançados. Em abril último, em Lomé-Togo, nós, os chefes de Estado e do Governo da Comunidade Económica dos Estados da África Ocidental, tomamos uma importante decisão para sair definitiva do impasse político-constitucional que prevalecia no meu país há mais de três anos. Enquanto chefe de Estado, em nome da consolidação da paz e a estabilidade no meu país e da sub-região, dei andamento às recomendações. Saídas da Conferência, nomeadamente, nomeação do primeiro-ministro de Consenso, marcação da data para a realização de eleições legislativas a 18 de novembro de 2018. Estas recomendações foram implementadas integralmente, tendo resultado no seguinte: a formação de um governo de inclusão ao abrigo. Do Acordo de Conacri, a reabertura da Assembleia Nacional Popular, a prorrogação do mandato dos deputados, eleição dos membros da Comissão Nacional das Eleições CNE, aprovação do programa do Governo e do Orçamento Geral do Estado. Senhora Presidente, os últimos progressos políticos e sociais testemunham de que o povo guineense, as Forças Armadas, Juntos mobilizados, disseram basta à instabilidade e rumo ao caminho da paz e do desenvolvimento. O processo eleitoral para a realização das eleições de 18 de novembro está em curso, tendo iniciado o recenseamento no dia 18 de corrente, embora com algum atraso por razões técnicas e financeiras. Devo salientar que, pela primeira vez, na história da democracia guineense, uma legislatura chegou ao fim, sem interrupções, originada por golpes de Estado e outros incidentes. Assim, no dia 30 de agosto passado, o Conselho de Segurança testemunhou avanços positivos na estabilidade na política do país, de referir, tal como nos relatórios anteriores. Foi felicitada a atitude republicana das Forças Armadas, cujo empenho ao dever cívico tem sido notável nos últimos anos. Aproveito esta tribuna para apelar, perante a comunidade internacional, aos membros do Conselho de Segurança, com prerrogativas exclusivas nesta matéria, em nome da Justiça e da Concórdia Nacional, que sejam levantadas as sanções que foram aplicadas. A alguns oficiais das nossas Forças Armadas. Tal decisão, há muito desejada e esperada. Ajudaria também na consolidação das instituições democráticas e da paz duradoura no nosso país. Senhora Presidente, senhores chefes da delegação, a paz é fundamental para que o desenvolvimento tenha sucesso. Mas a paz não é apenas a ausência do conflito armado. Não pode haver paz quando uma grande maioria, senão a maioria da população constituída por mulheres e jovens em particular, não são suficientemente valorizados, quando a sua educação é considerada de menos importância, quando a sua contribuição para o crescimento econômico do país não é reconhecida e remunerada pelo seu justo valor. Quando as mulheres não ocupam em prioridade com os homens funções de destaque, ignorando que a mulher constitui o pilar da sociedade. Recentemente no meu país deu-se passos significativos no sentido de garantir a representação equitativa entre homens e mulheres. O Parlamento da Guiné-Bissau aprovou uma lei que garante a cota mínima De 36% da representação das mulheres a nível de cargos legíveis, sobretudo na Assembleia Nacional Popular e no Governo, eu, enquanto presidente da República, garante da equidade e da unidade nacional, estou particularmente satisfeito e grato a estes progressos nacionais. Senhora Presidente, minhas senhoras e meus senhores, gostaria de concluir. Reafirmando o compromisso do meu país, a Guiné-Bissau, com os princípios consagrados na Carta das Nações Unidas e com o papel importante, único e insubstituível desta nossa organização, é preciso unir forças para melhor gerir a globalização, erradicar a pobreza, a fome, combater as grandes endemias, garantir educação e água potável para todos, na perspectiva da implementação. Dos Objetivos do Desenvolvimento Sustentável no Horizonte 2030. Sejamos solidários e demonstremos a nossa compaixão por aqueles que fogem da perseguição, guerra e miséria, sobretudo migrantes e refugiados, vítimas de crises políticas e de calamidades naturais que desesperadamente batem as nossas portas. Num mundo solidário e fraterno, Estaremos em melhores condições de preparar um futuro melhor para as gerações vindouras. Muito obrigado. Em nome da Assembleia General, desejo dar-las graças ao excelentíssimo Senhor Mario Vaz, Presidente da República de Guiné-Bissau, por la declaração que acaba de formular. Y ruego a los representantes que permanezcan sentados mientras acompañamos al jefe de Estado.